cá, vem cá. A gente tá indo agora lá entregar os bombons, Oliver, tá bom? Segue aí com a gente. Pois é, galera, tá vendo? O negócio é real aí, ó. Tá aqui, ó. A Zane Lara dos Santos foi a primeira presenteada aqui pelo Bombons Oliver, do meu amigo Isaías. Um abraço pra Célia também, que ficou lá e que ajudou a gente a achar aqui o endereço, tá bom? Pra você que tá participando aí, vamos comentar aí embaixo do vídeo e vamos assistir o vídeo aí dos bombons, dos brigadeiros, pra vocês estarem ganhando também uma caixinha de bombom, tá bom? Mês de outubro aí é o mês das crianças, o Bombons Oliver e a Memorize entregando pra vocês aí uma caixa de bombons Oliver por semana aí, é só entrar e participar. Tem mais um recadinho aqui, ó. Nosso amigo Isaías resolveu dar mais uma semana de prazo pra você participar. Você que ainda não participou, entra lá, assiste o vídeo e comenta pra você. Semana que vem a gente sorteia a segunda caixa, tá? Vamos participar aí, tá bom? Tchau. Todo mundo dando um tchauzinho lá, ó. Ô Caio, a vinheta na tela aí.